está feito. Levanta o braço aí, quem está com compromisso feito aí. Eu queria pedir, como a gente está ao vivo, no live no Facebook, quem tiver também assumindo esse compromisso, para curtir e dar curtir esse post, porque também o compromisso está com todos vocês que estão nos assistindo, que não puderam estar aqui, e a gente está contando com todos vocês aí nas redes sociais.